A nossa equipe Serra Pelada News, a equipe de jornalismo de Serra Pelada, está aqui para cobrir esta vergonhosa realidade. É, uma chuva nos interdita, uma chuva nos deixa ilhado. Isso é muito triste, viu? Olha aí como é que estamos aqui. Estamos parados já há mais de 40 minutos. E por conta de uma chuva, por conta de uma estrada que não tem manutenção, estamos passando isso aqui. Eu fico a imaginar uma hora um pai de família cair doente aí, um filho nosso cair doente e não poder passar ambulância. É, realmente nós estamos, isso é um descaso. Agora, pessoal, vai ter um reboque aqui, porque esse caminhão não conseguiu subir a ladeira e esse trator agora se apresentou aqui para puxá-lo. Está tendo toda a amarração ali para poder fazer o reboque desse caminhão. Vamos lá, a equipe Serra Pelada News, o site oficial de Serra Pelada, está aqui justamente para fazer essa cobertura. É, nossa equipe se deslocou da nossa comunidade Serra Pelada e viemos aqui realmente ver essa dura realidade, infelizmente. Vai lá, o caminhão está sendo rebocado agora para poder subir essa ladeira. Só assim é que estão passando aqui. Então é isso, pessoal. Esta é a nossa realidade aqui da nossa comunidade Serra Pelada. É uma realidade muito preocupante, porque o inverno está apenas começando, né? E só o início está sendo assim,